Saudações, aqui é o Dr. Weldon. Estou aqui para apresentar, depois do unboxing do notebook do Alienware M16. Estou aqui para apresentar então algumas configurações do notebook já funcionando, né? E alguns programas também que eu já instalei. Então, vamos a algumas configurações. Então, vamos aqui abrir o Explorer. Vamos aqui em meu computador, propriedades, né? Então aqui estão algumas configurações. O processador é 13ª geração, na Core i9. O número do processador é o 13.900, né? Ou seja, indica que é a 13ª geração HX, configurado aí para 2,2 GHz. Que eu tenho um Turbo Boost aí também que pode incrementar, né, a sua velocidade de processamento. Outras configurações, vamos ver aqui. Então a CPU, aqui mostra aqui a CPU, mostra que a velocidade está configurada para 2,2, né? Núcleos, 24 núcleos, e processadores lógicos, né, 32. Agora está funcionando a uma velocidade aqui, ela varia, né? De acordo com a necessidade, aqui mostra em tempo real, né, e o percentual utilizado. Memória aqui são apenas 16 GB, mas já é suficiente por enquanto, 16 GB de memória RAM, né? E aqui duas unidades aqui de GPU, que é a placa gráfica, né? Então a placa gráfica é de um total de 8 GB, ou aqui mostra, né, 7,8 aqui livres, né? É a de 8 GB. Deixa eu ver se tem mais alguma informação da placa. É a placa 4600, alguma coisa assim. Vamos ver mais alguma coisa. Então, podemos observar também lá no site da própria Intel, né, que é a fabricante aqui. Mais informações, o cache, sobre o cache, né, do processador. Mostra aqui o preço em dólares, recomendado, né? Número de núcleos, 24, número de núcleos, né, de performance, performance score 8, de eficiência 16, e o total de threads 32, né? Podemos observar aqui no lado direito aqui, né, o gráfico do processamento total, né, CPU total. E aqui começa, né, inicia na CPU 0 e vai descendo até a 32, né, 31 no caso, porque começa da 0, né? Então começa com o índice 0. Então parece que tem alguma lei que nem foi utilizada, né, alguns núcleos nem foram utilizados ainda. Tanto núcleo, né, de processamento. Dos programas aqui, eu instalei o AutoCAD 2024. Para quem é professor ou aluno aí, né, matriculado, ou professor, né, que tem meios de comprovar que é professor, consegue aí um ano de licença grátis, né, gratuita do AutoCAD, lá no site da própria Autodesk, né, e pode ser renovável enquanto permanecer, né, nessa condição como aluno ou professor. Podemos ver que esse projeto aqui já veio no AutoCAD, né? Interessante. É rápido, né, para abrir e tal. Muito interessante aí. Não exige muito notebook. Instalei também aqui o Filmora, né, para gravar a tela, né? Edição de vídeos, mas claro que eu não vou pagar a licença ainda, só vou usar a versão aí, de teste, né? Aqui instalei o NetBeans 19 para programar em Java, né? Aqui tem um pequeno projeto aqui que é só para teste mesmo. Depois vou carregar os projetos antigos aqui para eu continuar, né? Aqui mostra um pequeno programinha que eu fiz só para testar, né? Quase um Hello World. Hello World. Aqui já está compilando, né? Aqui já sai aqui, né, o final do processamento.
print, apenas um print ln. O que mais? Instalei também, instalei o Adobe, né, Reader e o Office também. Aqui, o Office. Necessidade básica. Um livro aqui que eu quero escrever, né? Vamos ver se eu escrevo. De qualquer forma, também veio aqui na atualização do Windows 11, eu aqui nesse ícone aqui, eu vou reiniciar ele aqui, atualizar, que é o Copilot, que é o copiloto, né? Aí o Copilot aqui é uma versão prévia, que a gente quer, é similar ao ChatGPT. Então a gente pode configurar aqui o nível, né, de se ele pode responder de forma mais criativa, né, ou balanceado, ou mais preciso, informações mais precisas. Então podemos fazer alguma pergunta aqui. O ChatGPT, né, foi financiado também pela Microsoft e ela também, né, usa, né, no Bing, né, fazer perguntas, essas coisas assim, e no Copilot agora, que é, né, o copiloto aí para auxiliar na produtividade. No uso do próprio computador, né, para fazer perguntas aqui, sem precisar abrir o navegador, né? Então podemos fazer algumas perguntas aqui. Qual é a área do Pará? Ou qual é a lei de Ohm? Agora que terminar ali, ele responde. Vou falar, parar de responder. Agora vamos fazer a pergunta da lei de Ohm. Tentando reconectar. Procurar por lei de Ohm. Aí ele. A lei de Ohm, postulado pelo físico alemão Georg Simon Ohm. Aí ele vai falar aqui a fórmula U é igual a R vezes I, na visão dos físicos, né? E assim por diante. Aqui também eu gosto de usar, né? Claro, o Bard, que é o concorrente aí do ChatGPT, né? ChatGPT. Então, o Bard também eu uso, é interessante, e o próprio ChatGPT também eu uso aqui, como pós-serviço. Então, é isso aí. Agora vamos preparar umas aulas aqui, né? Corrigir algumas provas. Então, até mais, obrigado.